Jesús, máximo bendito. Deus tem momentos especiais para sua vida hoje, amém? Amém. Dê um sorriso para a pessoa que está do seu lado. Diz assim para ela: Deus tem uma bênção especial para sua vida hoje. Você vai sair daqui transbordando. Hoje domingo, Santa Ceia do Senhor, Dia das Mães também, amém? Um dia especial. Tem uma palavra para compartilhar com vocês, que é lá no livro de João, capítulo 4, versículo 13. E diz assim: replicou-lhe Jesus, todo o que beber desta água tornará a ter sede. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, ou seja, que Jesus der, nunca terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que jorre para a vida eterna. Jesus quer saciar a tua sede nessa palavra. Jesus te chama para ter comunhão com Ele. Quem aqui vai ouvir o chamado de Jesus? Então, levante as suas mãos e diga: Senhor, eu preciso de Ti. Eu preciso da Tua água. Agora coloque a mão sobre o teu peito e comece a falar com Deus. Que Ele está aqui neste lugar. Senhor meu Deus, Pai, em nome de Jesus, nós já podemos te sentir aqui neste lugar, Deus. Porque a tua palavra diz que aonde estivesse duas ou mais pessoas em teu nome, ali o Senhor estaria. Oh, Pai, nós temos a certeza que o Senhor está aqui. E que o Senhor nos chama para ter comunhão contigo, Deus. Que o Senhor nos chama para te adorar nessa manhã. E nós estamos aqui neste lugar, Pai, reunidos para louvar o teu nome. Queremos colocar o nosso coração diante de ti na tua presença. Neste momento, Senhor, nós entregamos a nossa vida nas tuas mãos. Entregue a sua vida nas mãos do Senhor, meu irmão. Você pode dizer para Ele para que você veio aqui nessa manhã. Você pode dizer: Senhor, eu vim te adorar. Senhor, eu vim buscar o teu Espírito Santo Consolador, aquele que me ajuda no dia da angústia. Eu vim buscar o teu socorro, Jesus, porque Ele é presente. Oh, aleluia. O Senhor é teu ajudador, meu irmão. Pode ter certeza de uma coisa: o que você precisa na tua vida é de Jesus. O que você precisa na tua vida é se aproximar de Deus. Então você pode dizer: Senhor, eu quero me aproximar de Ti nessa manhã. Oh, abaixei, abaixei.
Simplesmente
Te deixar, Senhor. Eu quero.